três palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é a... Sim, penso eu que tempo de qualidade é tempo em quantidade. E para dar suporte a esse pensamento, eu tenho não apenas o Mateus, mas eu tenho também a eternidade. Deus é amor e, portanto, nem o tempo é capaz de contê-lo, de retê-lo. Por isso a eternidade é o ambiente onde se é possível vivenciar esse amor, esse relacionamento afetivo eterno. Sejam muito bem-vindos, queridos e queridas, a esse meu, a esse nosso canal. Hoje é dia 21 de agosto e os nossos corações ainda estão cheios de gratidão por tudo aquilo que vivemos no Impacto Sertão Livre em Curral Novo. E em breve teremos as informações quanto à data e o local da próxima edição. E essas informações vocês vão poder conferir no site www.sertãolivre.org.br. E falando em novas edições, a Conferência Livres está voltando! Uhul! Depois de uma longa espera, foram 2 anos e eu creio que o protagonista desse canal tenha tido algo a ver com isso. Mas a próxima edição da conferência está chegando 20 e 21 de outubro em São Paulo. E nessa edição nós vamos ter uma pequena diferença das outras. Na sexta-feira vai acontecer o tempo separado especial para líderes e pastores. E não vai haver a conferência na sexta à noite. Então nós vamos passar o dia inteiro com pastores e líderes, pensando um pouquinho juntos a realidade do Evangelho nesse tempo especial que vivemos. E a conferência vai acontecer o dia todo no sábado, dia 21 de outubro, um dia intenso. E quanto aos ministrantes, estamos ainda no aguardo de algumas confirmações, mas eu posso adiantar que o Livres vai estar, o Juliano Son, e pela primeira vez na conferência, o muito querido e amado por tantos, o pastor Francis Chan, estará conosco pela primeira vez. Para quem não conhece o pastor Francis Chan, ele é um conferencista internacional, ele prega por todo mundo, é autor de alguns livros bastante conhecidos em nossa língua portuguesa, Louco Amor, O Deus Esquecido, Eu e Você para Sempre, Multiplique, dentre outros. E para mim, especialmente, é motivo de grande alegria e celebração poder ter o pastor Francis Chan, este que eu conheci fora dos púlpitos, fora dos grandes palcos. Eu pude sentar com ele algumas vezes e ele é uma pessoa incrível, né? Ele é uma pessoa muito especial e a gente está muito feliz pela presença dele e pela presença de tantos outros amigos especiais que vocês em breve vão ficar sabendo. Mais informações pelo site conferencialivres.com. Nos vemos em breve. Paz, queridos.